Dicas aleatórias de casa, parte 2. Esqueceu de pôr feijão de molho? Então é só colocar água quente, aguardar por uma hora e aí cozinhar o feijão normalmente. Quando for esquentar o arroz do dia anterior, é só colocar umas pedrinhas de gelo que o arroz fica novinho em folha. Olha só o resultado. Para remover o lodo de vasilhas e utensílios, é só deixar de molho na água com um pouquinho de água sanitária, deixar agir por alguns minutos e esse é o resultado final. Dica de economia para vocês, mude a forma de aplicar o desinfetante, coloque dentro de um borrifador e aplique no chão. Dessa forma irá durar muito mais tempo. Dicas que vão te salvar se você mora sozinho. Esconda um rolo de papel higiênico e uma toalha limpa no seu banheiro. Ah, esconde um sabonete também, me agradece depois. Isso também vale para detergente, é sempre bom ter um reserva no fundo do armário. Pega um papel e anote os itens de mercado enquanto eles forem acabando. Assim você não esquece de anotar e nem fica com preguiça de escrever tudo de uma vez. Não faça como eu, compre mais caro. Arruma também umas ferramentas básicas, uns pregos e parafusos que você vai precisar. Aqui vai 5 dicas de como usar o vinagre na limpeza da casa e economizar. Para lavar a casa, o vinagre elimina odores. É só diluir em um balde com água e acrescentar detergente. Não fica cheiro de vinagre na casa e, além disso, deixa o piso brilhando. A segunda dica é nos rejuntes. O vinagre é um grande aliado, pois ele desencarde o rejunte. É só jogar o vinagre direto no rejunte, esperar agir uns minutos e esfregar com escovinha e prontinho. Em toalhas e roupas de cama, ele deixa elas macias e elimina odores. No local amaciante, use uma xícara de chá de vinagre para cada lavadora cheia. Eliminar odor de potes ou liquidificador. É só colocar um pouco de vinagre, um pouco de água, depois deixe agir por 30 minutos após isso, é só enxaguar. Para eliminar mofo, basta misturar 240 ml de vinagre e uma colher de bicarbonato de sódio em um recipiente. Depois, passe essa mistura para um borrifador para aplicar nos locais mofados. Aplique e deixe agir por alguns segundos e seque com um pano limpo. Gostaram das dicas? Então já compartilha aí com as amigas. Look do meu pai para deixar a casa brilhando e cheirosa. Aqui em casa, o que você tá passando? Só comecei a limpar esses móveis aqui, essa parede já tá sentindo o cheiro, né? Já! Pois é, olha só. Que misturinha é essa? Isso aqui é um cheirinho que eu aprendi com a sua avó. Ela me ensinou, limpa porta, limpa mármore, limpa os racks. Ai, pai, eu quero aprender, pode me ensinar. Então, pai, me ensine como deixar a casa com esse cheiro tão gostoso e tudo tá brilhando aqui. Minha filha, vou te passar essa dica que a sua avó me passou. Vamos deixar os móveis cheirando, vamos deixar os móveis brilhando, a casa limpa, cheirosa. É bem facinho, tá? Primeiro, o que, é que você vai usar? 100 ml de água. Olha só, presta atenção aqui, ó. Tá? Em seguida, você vai usar, olha, o óleo de peroba. Mostra. Nossa, aqui. Óleo de peroba. Óleo de peroba, isso mesmo, para dar o brilho e dar o cheiro, tá? Vai revitalizar os móveis aqui, ó. 50 ml de óleo de peroba. Ah, por isso que tem esse aspecto de mofo, né? Exatamente, isso. Em seguida, o que, que nós vamos usar aqui, ó? 100 ml de álcool aqui, ó. Álcool. O álcool vai matar todas as bactérias para deixar os móveis mais revitalizados aqui, ó. Viu? O que, que nós vamos usar agora de novo? Aqui, ó. Desinfetante aqui, ó. Desinfetante ali. Isso. Ó, 100 ml de desinfetante. Tá? O que, que nós vamos usar aqui, ó? Detergente. Nossa, de detergente. Fogo. Exatamente. Nós vamos usar aqui, ó. Ó, 50 ml de detergente aqui, ó. Pronto. Olha só. Basta. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos mexer. Vai ficar uma mistura poderosa. Viu, filha? Isso aqui é 10. Tem que já acabou? É rápido aqui. Vamos jogar esse recipiente aqui, ó. Pega um funil. É, mexe bem aqui, mexeu? Olha, sente o cheiro aqui, ó. Ó. Que coisa cheirosa. Cheiro muito de cheirosa. De gente rica. Exatamente, olha meu aqui, Deus ó. Meu Deus do vamos céu. Vamos aqui, ó. Tá? Material de limpeza tá muito caro. Me acompanha que eu vou te ensinar aqui, ó. Limpar os móveis aqui, ó. E olha só como é que ele já fica, ó. Terminou um pouco aqui, ó. Olha aí, ó. Olha aqui, ó. Ó. Olha só a diferença aqui, ó. Ó. Olha, olha a diferença que dá aqui, ó. Olha do opaco pra cá, exatamente, olha aqui, ó. Olha só. E muito cheiroso. Olha aqui, ó. Olha, olha o brilho. Olha o cheiro. Olha aqui o mármore aqui, ó. Me acompanha. Vamos. Aqui. Olha a pedra aqui, como é que fica limpinho, ó. Ó. Olha só aqui, ó. Nossa, verdade, ó. Olha só aqui, ó. Pode passar no fogão? Pode, mostra aqui, ó. Passar aqui no fogão, ó. Brilhando aqui, ó. Geladeira aqui. Pode passar? Pode passar na geladeira e tudo. Olha aqui a geladeira, ó. Olha só aqui, ó. Ó. Olha que massa aqui, ó. Nossa. Olha. Que show, minha filha. Aqui, ó. Mostra aqui, ó. Ó. Um forno aqui e tudo, ó. Agora o que... Aqui, ó. Tira essas manchas aqui, ó. Tirar todas as manchas aqui, ó. Olha aí, ó. Que show, minha filha. Aqui, ó. Que massa. Ah. Não mancha nem nada aqui, ó.
Vou passar aqui na porta, vem aqui, te mostrar aqui na porta. Olha lá. Olha como é que fica essa porta aqui, ó, brilhando aqui, ó. Me acompanha, olha aqui, ó. Nossa. Olha aqui, minha filha, ó. Dica para fritar qualquer coisa no óleo e não salpicar. Misture um pouco de farinha de trigo no óleo ainda frio. Agora é só esperar o óleo esquentar e fritar o que quiser. Fritei um peixe. Não precisa nem usar tampa ou não mela nadinha. Comenta aqui se querem mais dicas como essa. Gente, morri não sabia. Olha que diquinha top, galera. Se aquela vassoura sua está velha, você vai tirar, pentear todas as cerdas, tirar todos os pelos dela, galerinha. Vai jogar água quente. Sua vassoura vai ficar novinha em folha. Olha isso, galerinha. Se você sabia, curte. Vamos ver se fica gente, melhor ou se gastei meu tempo à toa. TikTok, vou testar. Vamos ver se dá certo. Basicamente é, você liga a máquina, deixa encher. Aí eu ainda não coloquei nada aqui. Agora que já encheu e começou a bater, tipo assim, se eu fechar, tá vendo? Ela fica assim. Você vem, coloca a quantidade de sabão que você acha que vai usar, tá? Pronto, e agora você deixa esse sabão misturar um pouco. E aí você vem e coloca a roupa e deixa bater normal. Viu como ficou? Ficou diferente, agora eu vou colocar a roupa e pronto. Aí você tira aí da tomada, né? Pra você não tomar um choque aqui. Prontinho, uou. Ei, você sabia que com pote com tampa, se você colocar aqui 3 folhas de papel toalha no fundo do pote e colocar aqui a sua folha preferida, no caso aqui eu vou utilizar o coentro, mas pode ser salsinha, pode ser o couve, a folha de sua preferência. E com mais uma folha de papel toalha, você cobrir, tampar e levar para a geladeira, ele fica conservado por até 15 dias. Sabia disso? Então curte e comenta. Se não sabia, me segue para mais dicas. Valeu! Você precisa fazer isso. Organizada.